vocês são filhos do Craveiro ou do Cravinho? Não, só do Craveiro. Tem muita gente. Ah, só do Craveiro não precisa. Não, não peraí. Os dois são irmãos, tem que ser um pai só. É. A mãe fala que eu sou o pai. Nós acreditamos. Por onde a gente vai, o pessoal, muita gente fala, ah, tá chegando César e Paulinho, os filhos do Craveiro e Cravinho. Não, é só o Craveiro. Isso é um costume, né? Até as irmãs Galvão brincam muito, né? O Mário Campanha, nosso marido. É. Elas brincam muito com isso. Deus. Mas o pessoal fala assim, sem querer. É com carinho, viu? Sempre com muito carinho que a gente tem por essa família maravilhosa, viu? Que continua as nossas tradições do interior paulista. E para nós realmente é uma satisfação muito grande a nossa família poder estar juntos também aqui com a família da cultura, né? Viola, minha viola. Desejando um Feliz Natal a todos que realmente curtem essa programação e esse auditório fantástico que o ano todo participa e... Parabéns, auditório. É, realmente. E nós desejamos também Feliz Natal a César e Paulinho e a Craveiro e Cravinho. Isso, o presente a gente pega depois, né? É, não, o presente eu já ganhei, eu não divido com ninguém. Bom, quem vai cantar primeiro agora? Não vão brigar agora, não, pai. Bom pai, né? Eu acho que quem começou primeiro a cantar. É? Ah, tá certo. Vamos lá, gente. Então vamos lá. Vai lá.